momento bastante festivo, inclusive, desta cerimônia de boas-vindas ao presidente Lula, em que a banda executa uma música brasileira em homenagem ao presidente Lula e a todo o povo brasileiro. A gente pode reconhecer essa música em um novo tempo, bastante simbólica aí para esse encontro importante aí de duas potências, o Brasil e a China.